Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo de construção aqui do canal. Aqui quem fala é o Márcio e hoje, segunda-feira, gente, vocês têm noção que já tá acabando o mês de novo. Meu Deus do céu, tá passando o tempo muito, muito rápido mesmo. Mês de junho, aqui ó, passou essa semana, acho que no meio da outra já é mês de julho. Então tá tudo muito rápido, eu só espero que tudo volte ao normal logo, né? E logo no mês de junho, gente, que era um mês que eu amava muito por causa das quadrilhas, né? Das férias também. Então tá tudo passando muito rápido, esse ano tá assim voando, né? Então beleza, hoje segunda-feira estou trazendo mais uma construção aqui pra vocês. E é uma vila, como vocês viram aí no título, né? E vocês viram também na intro. É a Vila Pinheiros. Por que que tem esse nome? Porque está na estação Pinheiros, não é a estação de São Paulo, tá, gente? É a estação aqui do jogo. Então, essa Vila Pinheiros, gente, ela vai ter 3 casinhas. Não são casas iniciais, são casas pequenas, né? Um tamanho bom, um tamanho já familiar. De 2 quartos cada uma e um banheiro. Vai ter muito espaço também, caso vocês queiram colocar mais pessoas pra morar aqui, tá? E vai ser aquele mesmo lereado de sempre. Quando eu falo pra vocês questão de condomínio, de apartamento. Ah, tô planejando um apartamento também, tá, gente? Esse aqui é tipo um condomínio, que é um condomínio verde, né? E tô planejando o apartamento também. Aquele conjunto de apartamentos que eu sempre faço, que vocês gostam bastante de jogar. Então, vou fazer também, não sei quando, porque eu preciso de um pouco mais de tempo pra fazer construções grandes. No caso, do sábado pra segunda. Às vezes quando eu não saio, né, geralmente eu não tô saindo, porque enfim, aí eu fico com um tempinho livre e posso fazer umas construções maiores, certo? Então por isso que eu consegui fazer essa aqui. Bom, aqui gente, ó, temos 3 casas com a mesma divisão de cômodos, com o mesmo tudo por dentro, assim como eu tô fazendo mais desse jeito ultimamente, né? Então, aqui eu tava tentando fazer uma janela arredondada, gente, mas eu não tava lembrando com, assim, questão da rotação, né? Porque precisa da numeração e tudo mais, então tava dando um trabalhinho. Aí eu, não, vou parar, vou tentar fazer essa janela ali por fora, depois eu copio, ó, como vocês estão vendo aí, colo em todas as casas, porque assim vai ser bem mais fácil, né? Então, consegui fazer. Eu queria que aí ficasse uma janela arredondada e em cima como se fosse um cômodo arredondado assim, ó. Então, como vocês estão vendo aí, não vai ficar tão arredondado, mas dá aquela impressão de que é redondo. Porque no The Sims 4 tudo tem que ser feito na base do quadradamente. Então, são casinhas térreas, como vocês estão vendo aí. Eu ia fazer casas de 2 andares, né? Só que eu acho que ia demorar bastante pra eu terminar, então eu não... Eu vou fazer casinhas térreas mesmo, vai ser também até mais fácil de jogar com várias famílias, né? Então pra você colocar as famílias aqui, você vai precisar do MC Command Center e habilitar lá pra mais de 25 sims no lote, que eu ensino em um vídeo aqui na playlist de vida em condomínio, tá gente? Esse vídeo ensinando como colocar as famílias aqui dentro da casa, eu ensino passo a passo lá. Tem uma parte que eu esqueço de falar e eu coloco no comentário fixado. Então, acho que não tem como vocês se perderem. A técnica ainda é a mesma. Sei que o vídeo é um pouco antigo, mas a técnica não mudou. É daquele jeitinho mesmo, certo? Então, se vocês quiserem colocar as famílias por esse método, o jogo vai ficar um pouquinho travado, porque tem muita gente, né? E vai... meio que todo mundo vai ficar fazendo alguma coisa ao mesmo tempo, e o jogo vai ficar meio travando. Ou tem a opção de você chamar um colega de quarto e no seu telefone, né? Você pode baixar o mod da Kawaii Stace, que dá pra você escolher o colega de quarto. Ou você pode usar o recurso do jogo mesmo que veio no Vida Universitária, que é aquele de chamar um... alguém pra, tipo, entrevistar, né, pra ser o colega de quarto. Aí essa pessoa vem, aí você coloca na sua casa e tal, e ele te paga um aluguelzinho. Quanto mais decoração tiver nas casas, na casa, né, porque é tipo como se fosse uma casa só, maior é o aluguel. Então, é bom porque tem aluguel, né, gente? A questão do MC Command Center é que não tem aluguel. Mas aí você pode faturar um dinheirinho, você pode ficar com a casa e alugar as outras duas aí pra duas pessoas. Bom, então tá, gente, ó. Eu sei que tá lembrando, assim, tá parecendo uma casa inicial, mas não é, tá? Ela é uma casa até que grande. Por isso que eu sempre falo, né? É adaptável aí pra qualquer família, as famílias que vocês quiserem colocar. Tá bom, gente? Bom, então... ok, deixa eu vir aqui pros detalhes e eu quero dar um recadinho pra vocês. Falar sobre a questão do download dessa casa, que eu acho que pode ser um pouco complicado aí pra algumas pessoas, né? Mas eu acho que não, gente. Primeira coisa que vocês vão ter que fazer, vir aqui no lote comunitário da Estação Pinheiros e mudar pra lote residencial. Você pode colocar esse lote aqui também, gente, mesmo ele sendo residencial, tá? Só que quando você colocar, eu acho que vai ficar como lote comunitário. Então você precisa tirar essa opção de lote comunitário ali no cantinho, ó. Lá em cima no cantinho esquerdo.
certo? Você vai lá e coloca lote residencial, que fica tudo ok, vai dar certo. Então, gente, eu coloquei ele na galeria em um outro terreno. Porque esse terreno aqui, ó, quando a gente chega nele, quando a gente, sei lá, faz as coisas aqui nesse lote comunitário, né, gente? A gente entra pela lateral, do jeito que vocês estão vindo aí, como se a frente fosse aqui. Só que quando a gente coloca na galeria, vai upar lá, ele mostra o outro lado, lá onde tá a Cleide, ó. Vocês estão vendo ela ali no cantinho, gente? Então, lá onde tá ela. E quando eu fui postar, gente, ficou muito feio o lote. Aí eu pensei, não, então eu vou fazer o seguinte, vou colocar em um outro terreno, peguei um terreno qualquer, 40 por 30, tá, gente? Coloquei essa construção. Então, depois disso, é só vocês baixarem ela, que eu acho que vai estar perfeitamente. Se vocês forem ver, assim, se eu tivesse colocado aqui nesse mesmo terreno, vocês não iam saber, porque pega uma lateral de uma casa e fica bem feio. Então, eu tive que fazer isso. Não é uma coisa tão complicada, não. Eu acho que só a questão de mudar esse lote aqui para lote residencial. Eu acho que só isso, porque algumas pessoas ainda têm algumas dificuldades em achar essas opções, né? Aqui no modo construção. Então, é só isso mesmo. Se eu lembrar de mais alguma coisa, eu acho que hoje à noite, gente, se eu tiver melhor, que a minha garganta tá fechando, ainda pelo problema da semana passada, né? Que é a minha sinusite, que pegou fortemente. Nem sei como é que eu tô conseguindo gravar. Então, se eu tiver tudo ok, eu vou abrir uma caixinha de perguntas de novo lá no Instagram, tá, gente? No Instagram do canal. Eu não mexo muito no meu pessoal, né? Eu queria fazer lá também, mas tem mais gente no do canal, então eu posso fazer lá, ok? Link aqui na descrição, todas as redes sociais do canal. Que eu não mexo muito na do Facebook também, gente, porque não sei porquê. Na verdade, eu acho que é porque não tem tempo mesmo, né? Tipo, assim que eu acabar de narrar esse vídeo aqui, de postar, eu já vou gravar um episódio pra série, pro outro canal. Aí eu termino já bem tarde da noite, que eu já vou planejar a construção de amanhã, entendeu? Aí eu fico com muito tempo, assim, pra mexer nas redes sociais, né? Como vocês já sabem. Então, ok, era só isso mesmo que eu queria falar. Gente, a rua, a vilinha já tá praticamente toda pronta. Coloquei algumas turbinas de energia, coloquei também painéis solares, dois pra cada casa, né? Ele não vai funcionar individualmente para cada casa, né? Mas eles vão dar aquele descontinho na energia, né? Pro lote inteiro. Então, de boa. Se você for jogar com o MC Command Center, né? Você pega o MC Command Center e coloca todo mundo aqui dentro dessa casa. Aí você pode fazer aquela divisão que eu fazia na série Vida em Condomínio, né? Cada um paga uma parte e tira do seu dinheiro. Se não, eu acho que tá incluso no aluguel, né? Se você for chamar um colega de quarto, todas essas despesas aqui tá incluso no aluguel. Então eles vão te pagar um valor um pouco mais alto, né? E você paga todas as contas. No MC Command Center também tem uma função para você pagar as contas automaticamente. Tipo, chegou as contas, automaticamente, ó, tchic, já some o seu dinheiro e já pega. Se você não tiver o dinheiro suficiente para pagar a conta, eu acho que não tem como fazer, né, o débito automático ali, tá certo? Eu acho que acontece alguma coisa. Bom, então vamos para a primeira casa, gente. Essa casa aqui, na verdade, eu tô colocando a iluminação em todas as casas porque eu tinha esquecido, né? Nessa casa aqui, gente, vai ser uma casa para uma família com um filho só. Pode ser um casal, pode ser uma pessoa só com um filhinho. Na verdade, eu imaginei um casal, assim, bem, tipo, eles bem novos, sabe? Que eles gostam bastante do meio ambiente e tudo mais. Então eles vieram morar nessa vila verde que tem painéis solares, tudo. Tem economia, né, maior. Então eles trouxeram a filha ou o filho pra morar aqui também. Então um quarto vai ser deles e um quarto vai ser do filho ou da filha. Tá ok? Então, aqui é a cozinha, nesse espaço bem na frente da porta de entrada. Ia ser a sala, gente, mas eu achei que ia ficar bem melhor se a sala fosse do outro lado, né? Então em todas as casas vão ser basicamente isso, ó. Cozinha, a mesinha ali de jantar, tá, gente? Pra ser tipo cozinha, sala de jantar. E do outro lado a sala. Todas as casas, tá bom? Às vezes eu faço uma diferença, né? Eu coloco um do lado, outro do outro. Só que tá acontecendo um bug, gente. Tava acontecendo um bug no telhado, porque vocês viram que eu coloquei outra parte arredondada, né? Em cima. Então tava dando esse bug que todos os objetos que eu colocava ali aqui na sala, né, eu não conseguia mexer direito. Eu não sei se vocês vão perceber direito isso, mas eu tive uma dificuldade de pegar os objetos, tipo, afastar, mudar de lugar. A lareira foi uma coisa que eu não consegui mais pegar depois que eu coloquei ela ali.
Vocês acreditam? Eu não consegui. Então, ela ficou ali paradinha. Eu não consegui afastar, não consegui fazer mais nada. Então, deixa a lareira ali. Não tá fazendo mal a ninguém. Só que ela não ficou funcional por causa da mesinha de centro. Eu tava querendo uma mesinha de centro pra preencher o espaço do centro, né? E então, a lareira não ficou funcional, porque eu ia afastar ela um pouquinho mais pra trás, pra ver se dava certo, né? Bom, e aqui é o banheiro. Gente, o banheiro é bem espaçoso. O banheiro é muito bom. Ele é bem central, tá? E uma porta dele dá pro corredor e a outra porta pro quarto principal. Então vai ser tipo um banheiro assim também, tipo uma suíte com um banheiro pra toda a casa, né? E ó, aqui. Nessa casa aqui, gente, eu escolhi umas cores mais clarinhas, tá? Na segunda casa vai ser umas cores mais escuras, vai ter preto, vai ter laranja, né? Essas cores que eu gosto de usar, gosto de misturar. E na última casa também vai ter umas cores mais claras, só que os quartos vão ser bem escuros. Não. Ou é o contrário? Não sei, daqui a pouco a gente descobre, daqui a pouco a gente vê. Olha que eu mobiliei hoje de manhã, já me esqueci. Então esse aqui é o quarto principal, tá, gente? Que não vai dar pra colocar muita coisa também. Os quartos estão com tamanho bom, não tá pequeno, tá? Tá um tamanho, assim, bom pra uma família de até 4 pessoas, tá, gente? Até 5, eu acho, se você souber usar todos os espaços aqui, ok? Então, só mais alguns detalhes. Aqui eu já mudei a cor, já deixei azul com um toque amadeirado, né, vou colocar alguns detalhes, já coloquei na janela. E aqui o quarto da criança, tá, gente? Que não vai ter também muita coisa de especial, porque eu só usei o base e o vida sustentável. Só usei esses dois pacotes, tá? Porque semana passada eu comecei a usar as outras, os outros pacotes, né? Aí eu já vi que os downloads já tinham diminuído um pouco mais, porque, né, questão de muito pacote, né, gente? Então, vou começar a usar de novo. De vez em quando posso estar fazendo alguma coisinha com outros pacotes, mas não vai ser muito. Vou tentar maneirar um pouco mais nisso, tá certo? É porque às vezes a gente sente necessidade, a gente pensa numa coisa e só tem um pacote, aí a gente vai e faz o pacote. Bom, agora vamos para a segunda casa. Essa casa aqui, gente, é uma casa de um casal que teve filhos gêmeos. Então, vai ter o quarto do casal e o quarto para dois bebês toddlers, tá, gente? Gêmeos, ok? Então, só isso mesmo que eu tenho pra falar sobre essa casa. Aqui já dá uma modernizada, né? Lá tava um pouquinho mais tradicional, aqui já dá uma modernizada. Já tem um pouco mais, né, de coisas um pouquinho mais caras, ó. Geladeira um pouquinho mais cara, fogão um pouco mais caro. Então, já deu essa modernizada desse lado aqui, ó. Próximo à porta de entrada também. Então, como eu já disse, não muda absolutamente nada, assim, na questão da divisão de cômodos. Só que aqui eu fiquei com medo de colocar a lareira de novo e não poder tirar do lugar, ó. Vocês estão vendo que eu não consegui colocar o retrato, né? Um retrato que tinha que colocar, ó. Esse aí também não tava conseguindo colocar. Então tava um bug muito louco aqui nessa casa. Não só nessa casa, né? Como na primeira também e na última casa. Então nesse espaço vai ficar a sala. Gente, eu tinha esquecido até de falar pra vocês que nesse espaço arredondado, né? Que é tipo um janelão, eu não ia colocar nem nada, eu ia fingir que era só um espaço mesmo com claridade, né? Pra poder entrar um pouco mais de luz natural, luz do sol na casa. Só que eu vou colocar umas poltroninhas, algumas coisas assim, só pra preencher o espaço. Se vocês quiserem colocar um reciclador, colocar também um fabricador ali, eu acho que cabe, viu? O fabricador talvez não, mas eu acho que o reciclador cabe tranquilamente. O espaço é bem pequeno. Ok, agora só os últimos detalhes pra gente partir pros quartos. Na verdade, primeiro banheiro, né? E outra coisa, gente, eu não tô vendo, assim, se as coisas vão agredir o meio ambiente ou não, tá? Eu tô pegando aí o que combinar mais e colocando na casa. Eu sei que aparece em absolutamente tudo que a gente vai usar, se aquilo vai agredir o meio ambiente ou não, mas eu não tô olhando, tá certo? Se vocês quiserem fazer as substituições aí no jogo de vocês, né? Vocês podem fazer, mas foi porque eu esqueci mesmo de olhar, tá, gente? Não foi nem porque era só porque tava combinando, não. Foi porque eu esqueci de olhar depois. Ah, agora já era. Agora acabou. Pegar mesmo por combinação, certo? Esse vai ser o quarto aí principal, tá, gente? Vocês viram que eu mudei também as cores da porta, né? Porta do jogo base. Não usei mais aquela porta da expansão porque eu já enjoei ela. Na verdade, ela ocupa muito espaço, né, gente? Então, meio que pra cômodos pequenos, tipo aqui, eu tô colocando 3 casas em um lote 40 por 30, não fica muito bom, né? Então vou deixar ela pra usar em uma casa maior, né, ou mansão. E aqui é o quarto dos gêmeos, ou das gêmeas, ou do casal, ou enfim, do jeito que vocês quiserem, hein? Caso vocês queiram fazer essas histórias, entre aspas, porque não é história, né? É só dizendo quem poderia morar nessas casinhas aí no jogo de vocês, ok? Mais alguns brinquedos, algumas coisas e pronto. Não, pronto ainda não, gente.
preencher os espaços, né? Tem que deixar tudo bem cheinho. Tem essa luminária de nuvem que muita gente me pergunta. É do jogo base, tá, gente? Mas ela não tá ou tá na parte de luminárias? Pelo menos eu não lembro dela, não. Eu lembro que quando eu vou lá na seção de, tipo, daquela parte de brinquedos, né? E vou onde tem aquele negocinho de niná que fica pendurado na parede. Eu clico ali, aí aparece ela, tá? Então, vocês podem encontrar por aí, se vocês tiverem entendido. Agora, na terceira e última casa, eu fiz uma casa para dois amigos morarem, tá? Então, aqui sim, você pode chamar um colega de quarto. Aqui é feito para você ter dois, para ter dois colegas de quarto, né? Lembrando que, se você tiver colega de quarto do jogo normal, do Vida Universitária, não dá pra gente trancar a porta pros outros, né? Isso é bem chato. Só com o mod da Kawaii Stacy de colega de quarto, que é roommates, tá? Que tem a opção de você trancar a porta para os outros. Então só vai entrar ali o colega de quarto que você quiser. Então ele é bem melhor da gente usar para poder jogar aqui nessas construções assim, tá? E eu tô vendo que tem muita gente fazendo. Eu tô vendo nos grupos do Facebook, vocês estão me marcando também no Insta. Tem muita gente fazendo condomínio assim, aí fala, ah, é porque eu vi no canal do Márcio. Então, gente, eu fico muito feliz porque é uma coisa bem legal. Já joguei muito assim, já joguei demais dessa forma. E vocês viram também a série, né? Eu já joguei em off muito, muito mais. Já joguei na vila de trailer, já joguei em todo canto. Então, é uma coisa bem legal de se jogar e muda bastante na jogabilidade. Eu sei que é por gambiarra, né? A gente precisa fazer umas gambiarras pra jogar desse jeito, mas se não tiver gambiarra, não é The Sims 4, né? Então, ok, gente, só os últimos detalhes aí da sala. Não consegui colocar a cortina, infelizmente, porque tava aquele bug ainda no teto. Então, não coloquei. E só adiantando, eu acho que amanhã eu vou trazer outra casa inicial, tá, gente? Uma casa inicial aí bem devagarzinho pra vocês verem a construção todinha direitinho. Só não sei como que eu ainda vou trazer. Eu não queria trazer de container, porque eu já fiz aquela construção de container. E eu acho que a próxima vila que eu vou trazer vai ser de casas com container. Então, eu acho que eu vou fazer uma casa inicial moderna normal, assim, pra você jogar com a expansão. E eu acho que só... Não sei mais o que eu posso trazer de diferente, né? E casa inicial barata é muito bom, porque vocês gostam bastante. Caso vocês estão iniciando o jogo, né? Então, casa inicial barata é perfeito pra vocês. Bom, agora aqui o banheiro, tá, gente? Esse banheiro aqui eu fiquei meio assim, porque... As cores, né? Eu não gostei muito das cores, mas mesmo assim eu continuei, porque tava combinando também com o restinho da casa, né? Então, como vocês estão vendo, ó... Um vai ficar com a suíte, não sei qual colega, porque eu pensei em dois amigos, né? Não sei qual desses amigos vai ficar com a suíte, mas provavelmente o dono da casa, né? Assim, pode ser que eles tenham alugado juntos, mas sempre acontece isso. Um tem que ficar com a suíte. E é, gente, ó, tipo, eles um alugou, né? Aí chamou o colega de quarto que vai ficar no outro quarto, que é o quarto menor, mas que tem um computador, né? Pode ser um quarto de trabalho também. Então, aí, ó. Ok, então fica tudo resolvido entre eles. O que chegar primeiro fica com o melhor quarto. Então, ó, só colocando aí mais alguns detalhezinhos com coisas do base. Não usei tantas coisas assim da expansão, principalmente nesse quarto aí. Eu acho que só o espelho ali e a escrivaninha, né? Coloquei o laptop e só. Não vou usar mais muita coisa, não. E com a finalização dessa casa, nós já terminamos o vídeo. Falta só a iluminação externa, tá, gente? Porque eu... Pensei bastante aqui, que é muito bonito, é movimentado à noite, né? Então tem que ter uma iluminação bem bonita também, caso vocês queiram tirar o lote comunitário pra colocar esse lote aqui. Vocês podem usar em outro lote também tranquilamente, tá, gente? Não tem problema algum, porque esse aqui é um lote normal, não tem nada de especial. Não é fora da rede, não é nada específico só pra esse mundo, tá? Então você pode usar em qualquer lugar, certo? Detalhes no telhado que tava me incomodando bastante. Que era aquela parte redonda que não tava mostrando todo, né? Eu acho que vocês até perceberam. E eu coloquei uma iluminação aí colorida, né? Ali nos painéis solares. E só isso. Eu espero de verdade que vocês tenham gostado dessa construção, porque eu gostei muito de fazer ela. Se vocês gostaram, deixa o like, se inscreve no canal, não perca mais nenhum vídeo. Continue comentando. E até o próximo vídeo.